você primeiro. Muitas pessoas já tentaram, Vini. Muitas pessoas. Meu pessoal está no lugar. Pessoal em lugares ótimos e seguros. A hora é essa, tio Joe. A cidade vai ser dominada. Por que não podemos ser nós que vamos dominar? Por quê? Por que quer procurar encrenca na cidade dos anjos? Tio Joe, eu não estou mentindo para você. Los Angeles pode ser o maior prêmio de todos, mas se nós quisermos, temos que começar a agir agora, porque nesse momento os rapazes de Chicago já estão tentando entrar lá. Talvez eu possa tirar umas férias prolongadas em Los Angeles. O que você acha? Acha que vou conseguir encontrar algumas daquelas atrizes novinhas? Vai a Los Angeles? Tio Joe, eu vou colocar um anjinho pendurado em cada braço, nas duas mãos. Corrupção na cidade dos anjos. Boa noite, sargento. O corpo está ali. Viatura 231, comunique-se com a central. Urgente. Viatura 231, comunique-se versão com a central. Versão brasileira, Herbert Richards. Mas se apressa, Sasha. Ela já está morta. É melhor que seja sério. O que tem? Maria ninguém. Maria ninguém? Você mandou me chamar por causa de uma Maria ninguém? Bom, não é bem uma Maria ninguém, Frank. Dá uma olhadinha nela. Tudo bem. Você tem um defunto fresco. O que mais? Olha lá em cima. No temporal rápido da manhã, a água desceu pelo barranco, inundou essa área e desenterrou o corpo. O rapaz da defesa civil a encontrou. É. Achamos que foi enterrado numa vala de uns 10 metros. Tão fundo assim? Quem é que enterra um corpo nessa profundidade? O que é? O capão está morto. Não sabemos, Frank. Por isso chamamos você. Distrito de Los Angeles. Frank, para mim não importa se ela foi enterrada numa vala de 100 metros de adubo fresco. Eu não tenho... Manny, essa não é a sua prostituta barata comum com os braços...